chegou o fim de semana e você está aí sem saber o que vai fazer, não se preocupe que temos dicas boas de tudo que vai rolar. É só ficar ligado no nosso agendão e fazer o seu roteiro. Em sua 11ª edição dos palcos potiguares, o musical A Paixão de Cristo, do grupo Shalom, encerra nesta sexta suas apresentações no anfiteatro da UFRN. Carnaval fora de época, que já está no calendário de eventos de Natal, o Tô na Mídia chega a 10 anos de existência, com promessa de grande festa neste fim de semana. Luan Carvalho é uma das atrações. Vai ver que o fio é maior quando eu não. Na Peppers Hall vai rolar Boteco do Ramon, que traz toda a energia do paraibano Ramon Schneider e ainda o cantor Rafa Maia, que vai lançar em primeira mão o seu novo projeto. Nem passou, nem vai passar quando a gente ama. Para os forrozeiros, uma boa pedida neste fim de semana é o forró das antigas, que vai rolar no Rachapé em Ponta Negra. As bandas Cavalo de Pau e Mastruz com Leite prometem um repertório de grandes sucessos. O cantor, ator, escritor, humorista e diretor Moacir Franco se apresenta neste sábado em Natal. O show será no Teatro Riachuelo. Primeira vez que eu tava na casa da minha namorada, eu tinha uma feijoada lá, eu não queria não. As histórias e causas que tornaram Whindersson Nunes um sucesso na internet serão repertório do quadro Whindersson Nunes Show Comedy, que ele traz domingo para Natal. A apresentação será no Teatro Riachuelo. Eu fui no banheiro, aí eu sentei, eu achei que ia ser rápido. Preciso que cheque uma placa. Conheço um cara, se quer agilidade é com ele. Não, são todos preguiças. Grande estreia dos cinemas, a animação Zootopia é a nossa dica de filme para o fim de semana. Vale a pena assistir. Clube naturalista. Uma baixadinha. Isso deixa você desconfortável. Achei que era só um caso de desaparecimento, mas é muito mais. Qual é o plano? Eu sou todo ouvido. Eu só vou fazer um pedido. Não solta minha mão. Não tem outro jeito. O quê? Não esquece também de acessar o nosso blog e ficar sempre atualizado. Na próxima sexta, nosso encontro continua marcado aqui com o Agendão. Até lá!